Salvador está sofrendo problema com relação às mudanças climáticas. Uma vez que causas o aquecimento global e causa o furacão, aumenta o nível do mar, por Salvador se tratar de uma cidade litorânea, beira-mar, então os enchentes lá são constantes, acontece com frequência. Principalmente com as pessoas que moram perto de maré, né? Rio e maré, são bastante afetadas. No verão o calor é intenso, as pessoas se queixam do calor em São Paulo, mas os que já foram lá em Salvador, tiveram que passar lá um verão, sabe que quando muitas vezes a reportagem divulga que o calor está em 32, 35, ele está chegando a 40 graus, talvez até mais que isso, é bastante complicado.